Fala galera do Giga, aqui é o Giga trazendo mais um vídeo para vocês. Voltei mais uma vez, relâmpago. Vídeos de promoções do Giga é a Esquenta Black. Nessa promo aí, relâmpago da Kabum Bum Bum, paga nós Kabum. É sobre especial de placas de vídeo, até 27%. Cê tô sabendo, Kabum. Cara, antes que esse país acabe, deixa o seu like, se inscreva no Giga, pior que tá, você não fica. E é isso aí, é o Giga trazendo mais um vídeo de promoções, tentando ajudar o pessoal a comprar a sua plaquinha num preço mais justo possível, beleza? Estamos aqui na Kabum Bum Bum, 27%. Toma vergonha, engana que eu gosto. Primeira placa aqui, ó. Asus TUF RTX 2060, placa do Giga, de 6 GB, 2049. Gostei não, filho. Vocês estão rindo no meu bigode. Essa placa dias atrás estava R$2.000, Kabum. Que isso? 27% de desconto. Vocês estão de sacanagem, fala sério. Depois nós temos aqui, ó, a GTX 1660 Super Triple Fan TUF da Asus, R$1.699. É a promo de ontem, cara. Eu não vou aguentar esse trem mais não, meu. Eu vou te falar com você, tá difícil. Temos aqui agora a RX 5600 XT de 6 GB. Nossa, até buguei. R$2.000, porra, não tem jeito, cara. Esse é o preço normal, a gente quer promoção de verdade, Kabum. Fica a crítica aí, cara, ó, 2060 por 2100, agora eu vou passar rápido, cara, agora... Ai, ai, eu vou te falar, viu? Essa é 2060 White aqui da Galaxy 2449, tá baratinho. RX 5600 XT 1900, cara, esse preço tava ontem, cara, não, isso não é promoção, cara, eu vou te falar, cara, é difícil. Eu não tô aguentando mais não, cara. É tipo assim, a gente quer promoção, gente. Promoção e pra mocinha, entendeu? A gente quer a coisa certinha. E aqui, ó, eu vou comentar isso aqui agora com vocês. É o seguinte, você tem a 5600 XT e você tem a 2060. Qual que é melhor? A diferença é de R$100, cara, de olho fechado, 2060. Por quê? Apesar da 5600 ser levemente superior, né? Ela empata ou ganha da 2060, essa diferença é muito pequena. Porra, então a 5600 é mais barata. Por que você está recomendando a 2060 de olho fechado? Pelas novas tecnologias da NVIDIA, além do Ray Tracing DLSS, né? O DLSS, para mim, na minha opinião, faz muita diferença. Ray Tracing, nem tanto. Mas você tem as novas tecnologias NVIDIA Broadcast, né? Que são muito, muito impressionantes. Então, assim, pelo conjunto da obra... Sem falar no NVENC, que você não tem perda de live streaming, né? Qualquer placa de NVIDIA. Então, assim, no conjunto da obra, 2060 ela é superior. R$100 só a diferença, não faz sentido. Porque também a diferença das duas placas em games é 2, 4 FPS. É praticamente a mesma placa, cara. Só que a NVIDIA você tem as novas tecnologias. E tá aí, ó. 2070 Super, R$3.400, tá baratinho. Ah, papai. Ah, papai, vou te falar, viu, cara. Ó, 2060 Kyo. Essa aqui é levemente superior a 2060 comum, 2150. Ai. 2060 mini. Por que eu não ponho essa porcaria, essa mini aqui, por R$1.700, cara? 1.800 pelo menos em promo. Pô, vamos ajudar o bovão, cara. Essa mini aqui, 2060 mini, ó, a promoção mesmo dela seria uns 1.700, show, tá? 2080 Super, 5.000, tá baratinho. Isso vai ter que cair de preço, filho, porque quando a 3070 chegar, ninguém vai comprar isso mais não. Eu já recomendo, não compra isso mais não, porque até janeiro você tem a 3070 aí pelo mesmo preço ou mais barata e é muito superior a 2070 Super, 2080 Super, então não vale a pena não, já tô se jogando a real já, entendeu? O bom do Giga, cara, é assim, de vez em quando eu brinco, Kabum Bum Bum, paga nós Kabum. Mas acho que eu nem quero, cara, eu nem vou querer patrocínio não, sabe por quê? É melhor ser livre, falar o que eu penso, falar o que eu quero, com respeito, mas falar, não ficar preso numa empresa. Porque aqui você sempre vai ter a transparência com o Gigão, a gente crescendo vai ter o superchat mesmo, né, vocês vão me dar aquela força. E é melhor ser um youtuber transparente, independente de qualquer influência de empresa, do que ficar preso numa marca, é muito melhor. É...
O negócio não tá fácil, não. Estamos aqui com a SIC 500 XT de 4 GB, 1.250. Tem ela mais barata, tá? Eu já li uma bizoiada, eu tô antecipando. 5700 XT tá muito caro, vai ter que cair de preço. E muito. 5600 XT, R$ 2.000. 5600 XT de novo, modelo Challenger das ROC, 1.900. Não tô gostando, não, cara. R$ 16.500, tá difícil. Ai. Power Color, uma fan, 1350, 5500 XT, 4G, eu não vou aguentar. Agora essa aqui já compensa, ó. Pelo menos uma promo, né, Cabum? Pelo menos uma única promo, que é a SIC 500 XT de 4G. Mas não é 30% não, tá? Me engana que eu gosto. Porque essa placa aqui, semana passada tava nesse preço. O bom é que você acompanha o preço, você vê, a empresa não consegue te passar rasteira não, rapaz. Ó, 1650 EX Plus, isso aqui é a 1650 comum, cara. R$ 1.100 você tá cometendo um suicídio. 1650 Super, 1.200, tá vendo, ó? Ó, o seguinte, cara, e essa aqui é o modelo do Alfan, tá? É diferente daquela Blower que eu ando recomendando, ela é melhor. Eu até comentei que ela tava 1.400 e a Blower tava 1.250, e nessa situação a Blower tava compensando mais. Até é bom vocês observarem uma coisa, ó. Eu vou subir aqui um pouquinho. Três placas, não, só 5700, não. Aí, ó. Você tá vendo essa 1650 aqui, é X Plus? E veja uma outra da PNY, 1650, tá vendo? Ó, 959, 1099. É a mesma merda, é a mesma placa. O desempenho é próximo, não tem tanta diferença. Entendeu? E assim, você observa que em torno de menos de R$ 200, você já pula numa 50 Super. A 50 Super, a diferença dela para 50 comum é 20 a 30%. Nós estamos falando de 15 a 20 FPS a mais para 50 Super. Então não tem discussão. Preciso eu perguntar para vocês qual que é melhor? Não precisa, né, cara? Já, assim, já tá óbvio. Então assim, a 1650 Super, na minha opinião, vale muito a pena por 1.200. E entre ela e entre a... Cadê a placa? A 5500 XT de 4 GB está o mesmo preço. Eu estou marcando para você na tela agora. Com duas setinhas do Giga, eu vou de 50 Super, tá? Embora 5500 XT, elas são placas lado a lado. Nos últimos testes que eu observei nessa semana, tá? Recente, a 5500 começou a ganhar da 50 Super na maioria dos jogos, só que a diferença ainda continua de 2, 4 FPS. Só que a 50 Super, eu acredito mais na otimização dela futura e a questão do NVENC. Então, para live streaming, é uma placa melhor. Bom, cara, continuando aqui a nossa senha numa placa aqui, a RX 580 1250, modelo Pulse, tá legal não, tá? Ó, tem uma 5500 XT aqui da Challenger, 2.600, já melhorou, essa aqui já dá pra pensar nela, pensa nela, senta, analisa e pensa. Ai, ai, porque essa 5700 XT aqui, ela tem um poder entre a RTX 2070 e entre a 2070 Super. Por 2.600 já dá pra começar a namorar ela, tá? Porque o preço dela antes da crise era R$ 2.000, 2.200. 2.600 já tá aproximando o preço dela antes da crise, porque o Gigão tá de olho aí em tudo aí, cara. Bom, essa aqui também, ó, 5500 XT de 8 GB das ROC, 1.389. Mais ou menos, tá? Mais ou menos. E tem uma ali mais barata ali embaixo, quer ver, ó? 1660 comum, cê é doido, R$ 1.500. Vocês estão, sei não, vocês estão fumando um. Ai, ai, aqui, ó, pra você ver, ó, Gigabyte, ó, 1.400. Você pega essa aqui, ó, Safari Pulse 5500 XT de 8 GB, 1.350, muito melhor. Aí, já dá pra pensar no caso, tá vendo? 5500 XT, Safari Pulse, né, que é o top, né, a gente sabe que Safari Pulse é top, 1.350, aí já balançou o gigão, aí já me balançou 8 GB, aí sim, essa aqui vale a pena, cara. R$ 150 com relação a 50 Super, se você tiver os 1.350, dá pra sonhar, embora, de vez em quando, a gente tenha 1660 por 1.400, mas não tá sendo esse momento, não tá nesse preço, não. Então não sei não, eu já tá, fico na dúvida, eu já fico tiçado a pegar essa placa aqui, essa 5500 de 8 GB é show, tá? Mas é lógico que a 1660 e principalmente a 60 Super são melhores, mas elas estão mais caras, né? Vocês têm que pesar o que vocês acham realmente no custo-benefício.
Aí, ó, 50 super que eu canso de indicar, 1.260, ela encareceu R$10. Olha, a promoção é de 27% de desconto, você pode acreditar? Ai, meu Deus, eu não vou aguentar, cara, eu tô falando com você. Você acha que eu não termino esse vídeo, não? Ai, é difícil, filho, é difícil. É, ó, 570 de 8 GB, 1.189, você tá doido, você tá fumando um. Lógico que não compensa, cara. Ah, mas é uma 570 de 8 GB, você é louco? Pouca coisa, você pega 580 com 8 GB, que é muito superior, então você pega até mesmo aquela... A 50 super, eu não vou aguentar a história. A 500 XT também é melhor que essa placa, não dá não. Aqui pelo menos você dá uma. Você tem até um motivo pra ver esse vídeo, pra você rir desse bolo alegre aqui. Tá vendo? Ó, 580, 1.250, melhor do que a 570. A diferença de quê? R$60. Que isso, cara? Não faz sentido, entendeu? Não faz sentido nenhum. É, cara, e aí essas plaquinhas tudo cara aí, ó, essa Triple Fan aqui, Rock Strix, é top, hein, 5700 XT, 3000, é, ainda tá meio carinha, mas é a Strix, né, tá vendo? Top. É, ó, RTX 2060 Super, da do modelo dual da Asus, 2700, ainda tá caro, tá? E a 2060 Super é muito boa, tem 8 GB de memória, mas isso aqui tem que baixar uns... Que antes da crise ela custava uns 2.400, 2.200, é, tá chegando no preço já. Graças a Deus que ninguém aguenta mais essa crise, não tá todo mundo de saco cheio dessa porra, é estranho. Aí ó, 1660 Ti 1900, tá caro pra caralho, não compra isso não, Deus me livre. Nossa... Te falar, meu filho, é... Ai, ai, a vida do brasileiro é o ai, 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 é difícil. Você vê que uma 1660 Ti tá no preço da 2060. Ah, meu Deus, eu vou te falar, cara. Eu tô até bugando já. 2080 do Zup, 4.500. Os preços estão tão bons que eu já tô até bugando. Também não compensa, velho. Não compensa, porque a 3070 tá chegando aí. É o terror dessas placas aí, ó. O cara torra mais de R$4.000 a merda daquela, daqui a 3 meses tem uma muito superior pelo mesmo preço. Ó, não vem culpar o Giga não, hein? Vem falar que eu tô avisando pra não comprar essa merda. Ó, oh, cara, essa aqui já deu uma animadona no Giga, ela despertou. 5700 XT, Safari Pulse, 2550. É, essa aqui já deu aquela balançada, aquela mexidinha, né? Mas é 2500, cara, é foda. Cara, espera a Black, sério mesmo, velho, espera a Black, essas placas vão cair de preço, porque as novas placas estão chegando por aí, cara, porque você pagar mais de R$2.000 uma placa, é foda, se ela tivesse uns 2.200, aí eu recomendava, de boa, tá, mas esse preço, tá começando a querer ter recomendação do Giga esse preço, mas ainda não tá naquele pressão bonzão pra gente realmente carimbar o selo Gigão não, tá. 1660 Super, 1.689, não, eu não tô acreditando nisso, não, não. Essa da EVGA tinha que estar R$1.500, 1.550 estourando. Que você tem aí, cara, a Triple Fan pelo mesmo preço, pô. 3 anos de garantia, não faz sentido, cara. É, vou te falar, é, o negócio tá difícil. Aí, ó, 1660 comum, 1.500 conto, não, filho, é 1.400, você tá errando o preço, cabrão. Você tem que ter uma consultoria com o Gigão, mano. Ai, ai, eu acho que eu não vou aguentar isso aqui não, cara. Acaba, viu, já acaba. 1660 Ti, 1.800, compensa? Não, cara, não compensa. A diferença dela pra Super é pequena, R$100 a mais. Zotac, eu pegaria aquela lá, Triple Fan Super mesmo lá da Asus, com 3 anos de garantia, com certeza. É, cara, eu vou te falar, ó, tem a 580 que eu tava divulgando aí, ela tá por 1.200 agora, ó, melhorou, aquele negócio, eu não gosto muito mais de indicar 580 de 8 GB não, mas quem quiser, você lembra aquela 570 de 8 GB pelo mesmo preço? 1.189, é R$10 agora a diferença, você pega 580, que isso, velho, essas lojas é tudo louco, acho que os caras pegam o preço, assim, eu não sei... O que dá na cabeça dos caras, quem atualiza essas páginas? Os caras têm que olhar o preço do produto e tem que realmente entender, cara. Tipo assim, né, a diferença das placas e tal. Porque não tem lógica, é umas coisas bizarras que a gente vê. Aleluia, acabou, eu vou me livrar.
Bom, depois dessa risada lacradora, você tem que deixar seu like antes que esse país acabe. Você tem que se inscrever no Giga, pior que você não fica. E o Giga aqui joga real, cara. Guilo tem lero-lero não. Lero-lero aqui. Entendeu? O negócio nosso aqui é forte. O que tá bom tá, não tá bom, a gente desce o pau. Eu espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de vocês sempre, tudo de bom. E as placas que compensam, na minha opinião, tá a mesma merda de antes, ó. A 1660 Super Triple Phantom é o mesmo preço. Ela, na minha opinião, compensa, porque na Black o mínimo que ela vai descer é por 1600, porque esse modelo é top de linha. É aquelas placas de 1200, tanto a RX 580 quanto a 5500, né? E quanto aquelas 5500 de 8 GB por 1350, eu acho também compensa, tá? O resto vale a pena não, cara. Tô sendo sincero com vocês. Eu vou deixar na descrição, nos comentários aí, as placas que realmente compensam, o link dela para vocês. Mas vocês prestando atenção nesse louco aqui, deu para perceber o que compensa ou não. É isso aí. Tamo junto, pessoal. Até mais.